Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Vamos fazer hoje uma deliciosa sopa de ervilhas com bacon e paio. Vamos precisar da ervilha, esta ervilha de lata, duas latinhas. Mas pode fazer com a congelada, né? Pode fazer de lentilhas, também fica uma delícia. Hoje eu vou fazer mesmo é com a ervilha. Vou usar o tempero baiano, né, que tá aqui, né, adoro tempero baiano. Vou também usar a salsinha, cebolinha, alho e cebola. Também vamos usar 1 litro de caldo de carne. Eu vou bater o caldo de carne e a ervilha no liquidificador. Já volto com vocês para mostrar, assim que meu caldinho de carne ficar pronto. Tá prontinho o caldo de carne, eu usei 2 cubinhos de caldo Knorr para fazer esse 1 litro de caldo. Pessoal, lembrando, o sal só no final se precisar, porque o bacon e o caldo de carne já tem muito sal. Nunca se esqueçam disso. Sal só no finalzinho da preparação. Ah, pessoal, um lembrete. Quem quiser pode colocar, quando for bater a ervilha com o caldo, pode acrescentar, quem quiser. Eu não gosto, mas pode colocar cenoura, arroz, batata, se vocês gostarem. Eu não gosto, eu vou usar só a ervilha mesmo, tá? Terminando de fritar aqui o bacon, vou colocar a linguiça. Dei uma picadinha na linguiça. Deixar fritar mais um pouquinho. A ervilha e a salsinha foi pro liquidificador. E agora o caldo. Caldinho quente, mas não muito quente. Deixei esfriar um pouco. Agora eu vou colocar um pouquinho de tempero baiano no liquidificador. A cebola e o alho vai para a panela do bacon e linguiça. Agora eu vou bater. Ai, peraí. O cheirinho está maravilhoso. Já bati aqui a ervilha com o caldo, bati em 2 vezes, porque senão faz sujeira, como eu fiz aqui. Metade e metade, ok? Já coloquei uma parte ali, não vai caber tudo, vou colocar na panelinha vermelhinha. Aguarde mais um pouquinho. Agora vai cair até começar a ferver. E a sopinha tá quase pronta. Praticamente está pronta. Eu gosto assim. Agora quem quiser mais grossinha, pode colocar arroz, batata, cenoura, como já disse. Se vocês quiserem. Só que eu acho que tira o gosto da ervilha e do bacon. É assim que eu gosto de comer com pão.
Dá para umas 4 pessoas comer. Quem come bem, porque eu como pouquinho. Sou gorda de ruindade. Assim que terminar, vou deixar mais um pouquinho aqui, ó. Aí eu coloco no prato para vocês verem. Prontinha, eu vou comer com meu pãozinho integral. Está quentíssima, mas eu já dei umas colheradas para mim mesma. E está boa de sal. Para mim está até salgado demais. Aí vocês vão experimentar de vocês e ver se o sal tá bom, né? Então é isso aí. Beijos, abraços. Quem gostou, curte. Quem não gostou, curte também, hein? Nada de dislikinho, hein? Senão, beijinho no ombro. E se inscrevam, curtem, ativem o sininho. Um ótimo domingo, que hoje é sábado, o amor não tá aqui para experimentar. Eu vou experimentar e eu já experimentei e vou falar que é uma delícia. Mas é muito bom. Espero que vocês gostem de verdade. Beijinhos. Fui. Quente, eu não gosto de comer coisa quente muito não.